Parabenzinhos. Tomei meu banho, já até coloquei a roupa que eu vou. Eu vou começar fazendo meu skincare, que eu não fiz hoje. Essa minha água termal. É bom que vocês aprendam a minha maquiagem do dia a dia. Agora eu vou vir com esse bastão da Rika, que é um bastão que diz que suaviza as olheiras se você usar ele com frequência. Já tem uns diazinhos que eu estou usando ele com frequência. Vamos ver se realmente ameniza, porque se tem uma pessoa que não dorme bem, essa pessoa sou eu. Enfim. E aí, agora eu vou vir com o hidratante. Esse que eu uso é o Hydro Booster da Neutrogena. Inclusive, está acabando, só que eu não vou comprar outro. Porque eu comprei um da Vichy, aquele Mineral 89. Tô esperando chegar pra realmente ver se vai dar certo, né? Agora, o que é mais importante. Protetor solar, gente. Eu coloquei nessa embalagem que facilita muito a minha vida. Esse meu, inclusive, tá acabando, só que ele é o da La Roche, né? Só que eu não quero comprar outro da La Roche, não. Agora, vou vir com o gelzinho da mesma penteada, minha sobrancelha, que tem uma coisa que me dá pavor, é a minha sobrancelha fora do lugar. Vou vir com o corretivo da Fran, que ultimamente está sendo meu corretivo preferido. Até hoje, de todos os corretivos que eu já testei, esse foi o único corretivo que eu senti uma cobertura, sabe? Agora eu vou vir com o blush. Esse aqui também é muito bom. E eu venho espalhando. E esse eu comprei, gente, na Shopee. E agora, rímel. E estou pronta, gente. A maquiagem é essa. Hoje eu estou tentando mostrar o look pra vocês. Mas é isso, ó. Eu não tenho espelho, mas eu tô com esse tênis branco. Eu acho que vai dar um charme. Mas estamos olhando sofás. E também o guarda-roupa. Eu amei esse. Jovenzinhos, eu e meu tio fomos na cidade vizinha porque a gente precisava muito olhar os sofás, guarda-roupa. Ele precisava muito de um sofá e eu preciso muito de guarda-roupa. Então a gente decidiu tirar esse dia pra poder ir nas lojas, olhar tudo, olhar o que a gente gosta, olhar também os valores. E confesso que eu fiquei chocada nos valores, tá? Esse guarda-roupa que eu estou mostrando pra vocês agora foi um dos meus preferidos e ele está saindo por R$1.500. Vocês acreditam nisso? Eu não sabia que guarda-roupa era assim, tão caro. Gente, eu amei esse guarda-roupa, só que aí ele tem um menor ainda, que seria o perfeito. Esse guarda-roupa que eu olhei, ele era só de duas portas. E assim, ele tinha um espaço muito bom, só que tinha a versão dele menor também, que seria o perfeito, porque o meu quarto é bem pequeno. Só que eu achei ele lindo, tinha duas gavetas em cada porta, tinha lugar pra colocar calça, lugar pra colocar calçado, além das portas dele serem lindas também. E assim, se meu quarto fosse um pouco maior, certeza que eu pegaria esse. E o menor estava R$1.500, então esse com certeza estava um pouquinho mais caro. Mas eu fiquei assim, encantada com ele e estou pensando seriamente até agora em comprar ele, hein? Tinha uma cabeceira por R$199, eu falei com a moça... R$199 essa cabeceira. R$654. Ela tinha colocado o preço errado. Se eu fosse uma pessoa mal, eu tinha feito ela me passar a cabeceira por esse valor. Mas eu não tô precisando de cabeceira também. E eu parei aqui na Americanas. E eu falo com vocês, né, que eu sou viciada em material escolar. E eu acho os cadernos aqui... Nossa, que zoões que eu dei. Tão lindinhos. Olha esse. É um mini. Eu super quero um caderno assim. Aí tem, tipo... Olha esse, que lindo, gente. Mas eu não tô precisando de nada, mas eu super compraria tudo de material escolar. Caneta. Olha essas. Ai, gente, eu quero muito comprar. Tudo. Aí tem agendinhas também. Que fofa. Ela é assim, tudo. Sim. Que lindinhas. Eu também quero comprar um livro. Eu já tô quase terminando de ler o meu, mas eu acho que vou comprar na internet, que é mais barato. Gente, ano que vem eu vou morar sozinha, né, no meu apartamento. Aí eu tô precisando disso aqui, ó. Baratinho. Mentira, não. Tô precisando de um copo. Tia, você não é do povo.
Ele comprou, gente, o sofá ali dele. Ali tem uns copos. Comprei mesmo. Cadê? Aqui lá. Dividiu de várias vezes. Várias. Suaves prestações de 20. Suaves 20 prestações. Eu ia comprar isso aqui, você acredita? Mamãe não deixou. Pra quê? Pra limpar a caixa. Olha. Muito top, muito divino. Joseph, é 10 vezes de 99. Mentira. Sério? Meu Deus, cara. Volta e põe lá. Fala que você não vai querer mais. Né? 10 de 9. Mentira, cara. Não é não, menino. Tô brincando. Jovenzinhos, a nossa última parada foi no supermercado. Pra quem não sabe, eu vendo lanches e vendo açaí também. Então, sempre quando a gente vem aqui, eu tenho que passar no supermercado pra comprar o que está faltando. Jovenzinho, cheguei em casa agora e olhem só o que chegou pra mim. Eu tô muito ansiosa pra abrir com vocês. São coisas da GoCase. E o pior, ou melhor no caso, eu não sei o que tem aqui dentro, porque esse mês eles falaram que eles iam me mandar presentes que eles achavam ser a minha cara. Sério, olha o tamanho desse saco. E não veio só esse não. Veio esse também. Que inclusive esse aqui tá bem pesadinho. Gente, eu vou abrir junto com vocês, tá bom? Vamos lá, começando a abrir esse pacotinho menor. Uai, gente. Olha como veio. Eu não acredito. Eu queria muito esse carregador portátil. Olha isso, eles divaram muito nisso aqui, tá? É um power bank da GoCase, personalizado. Olha, jovenzinhos, com essa personalização, tá escrito aqui Babi Marx. Ai, gente. Pera, esse veio um saquinho. Veio uma capinha. Olha isso, veio a capinha escrito Babi Marx também, com a mesma personalização. Só que veio pro meu celular antigo, tô vendo aqui agora, iPhone 13 Pro Max. E de brinde, eu acho que é brinde, veio esse porta-celular. Calma que eu não sei nem usar. Ah, é tipo o que eu tenho, só que mais chique, tá? Olha isso. E agora, gente, vamos para o super pacote. Gente, tem muita coisa aqui dentro. Olha isso. Olha isso. Meu Deus, eu tô ansiosa pra abrir a garrafa. Vou começar abrindo esse pacotinho aqui, que eu acho que são capinhas mesmo. Ai, que lindas! Jovenzinhos, as minhas capinhas vieram pro iPhone 13 Pro Max. Tristeza, cara. Olha isso. Ó, Babi Marx, e é de coração. É de partir o coração mesmo. Eu não sei qual que eu abro primeiro. Eu vou abrir a garrafa pra gente ver qual garrafa é. Agora vamos para esses pacotes. Ah, não. Era o que eu mais queria no site, que é a necessaire. Vocês lembram falando que tava na minha wishlist? Agora vamos para o último pacote preto. Nossa, tá bem durinho isso aqui. Vem um estojo de borboleta. Gente, eu tô muito feliz. Tá, eu vou ir olhando aqui pra frente, porque tá um espelho. Gente, olha isso. Jovenzinhos, vou mostrar agora com detalhes as coisinhas que eu recebi. E eu não consigo falar pra vocês o que foi o meu favorito, porque eu amei todos. Mas vamos começar com a necessaire, gente. Eles acertaram em cheio, eles escolheram uma necessaire mais minimalista, do jeitinho que eu amo, no meu tom de rosa preferido. E essa necessaire, ela tem as repartições. E eu nunca tive uma necessaire assim, sabe, com repartições. Aquela necessaire que vai te deixar organizada, independente de onde você estiver, ó. Tem a parte aqui do bolsinho, dá pra você colocar os pincéis. Tem a parte de baixo, ela é super espaçosa. Me mandaram a garrafinha, que eu sou suspeita pra falar, porque a que eu tenho, eu já uso ela todos os dias. E essa daqui é um tamanho menor e ela é mais comprida, assim, sabe? Menos gordinha. Então ela é melhor pra você levar ela pros lugares. Ela é de 650ml. Eles me enviaram também o power bank, que há muito tempo eu tava querendo e precisando, com essa personalização aqui com o meu nome. E além do power bank, eles me mandaram a capinha que combina com o power bank e mais essas duas, essa de cereja com o meu nome também, essa de coração. Só que, gente, eles me mandaram pro iPhone 13 Pro Max.
E eu tô com o iPhone 15, né? Mas eu vou guardar essas capinhas, assim, com todo o meu amor. E eles me enviaram também esse suporte pra celular, que vai ser ótimo pra eu colocar na minha penteadeira, porque ele consegue regular assim, sabe? Gente, isso aqui vai ser muito útil, porque também é bem compacto. E eles me enviaram o material escolar que eles lançaram, né? A linha de mochila e estojo. E eles escolheram essa mochila pra mim, gente. Eu não sabia de nada. Sério, só vi quando chegou aqui em casa. Mas com as borboletas e com o meu nome, veio com um pompom também. A mochila é super espaçosa, eu já estou ansiosa pra usar ela na escola, sério mesmo. E tem uns bolsinhos na lateral, que dá pra eu colocar minha garrafa de água. E eles também enviaram o estojo da mesma linha da mochila, que vai ficar assim um charme. Foram essas coisinhas que eles me enviaram. Não esqueçam que a gente tem cupom de desconto e eu sempre deixo o link da GoCase na descrição, tá bom? Usem o meu cupom e aproveitem. Jovenzinhos, venho aqui finalizar esse vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. E atualizações: o meu tio conseguiu comprar o sofá. Nós achamos um sofá bem lindinho. Nós ficamos em dúvida entre dois. Só que no final escolhemos. Eles já vão vir montar o sofá essa semana. E o guarda-roupa, gente, eu realmente fiquei bem apaixonada por aquele que eu mostrei pra vocês, só que eu teria que comprar a versão menor, né? Só que a moça me explicou que era do mesmo jeito, só que ele só era um pouco menor. E, assim, eu seriamente estou pensando em comprar, porque é uma necessidade mesmo. Então, talvez mês que vem eu compre já, sabe? Vou decidir certinho. E eu tenho certeza que meu quarto vai ficar bem mais lindinho, porque esse guarda-roupa, ele é na cor marrom. E a minha cama e a minha penteadeira é tudo branco. Então, com o guarda-roupa branco vai ficar perfeito. E a única coisa que não tinha no guarda-roupa, que era uma coisa que eu gostaria que tivesse, é espelho, só que aí depois, mais pra frente, se eu quiser comprar um espelho separado, assim, eu compro. E, gente, eu não imaginava que guarda-roupa e sofá era tão caro. Hoje em dia é impossível você achar um sofá por menos de R$2.000 e um guarda-roupa está R$1.500, gente. Eu não sei o que eu vou arrumar na minha vida adulta, na minha época, quando eu estiver adulta, mas vai dar tudo certo. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau!